Nesta quinta-feira, por volta das 7 horas da noite, infelizmente, constatamos aqui um acidente na nova entrada da Vila Oliveira, que foi entregue ao tráfego agora, acho que hoje, né? Há poucos dias. E tivemos esse acidente aí, ó. O carro da frente, o cinza, parou para poder entrar à esquerda, Vila Oliveira. O carro de trás não teve tempo e bateu na traseira. A polícia chegou agora ali para dar assistência. A Polícia Militar de Rolante. Aqui em frente o posto Pare, a 50, 100 metros, né, do Max Atacadista. Agora complicou mais. Olha, olhem a fila do lado de lá e já um caminhão também querendo entrar aqui na vila. Como que resolve? Agora um outro caminhão descendo da vila sentido Arapongas. A polícia vai estacionar aqui para direcionar aqui o tráfego, porque complicou, complicou. Agora complicou os carros que querem também entrar para a vila, ou entrar para a vila já complica também, enquanto não tirar aqueles dois carros sinistrados ali. O caminhão agora foi. A moto vem vindo, parou. Caminhão querendo entrar. Não, acho que não vai para a vila, não. Ele só está desviando do acidente. Do lado de lá não está passando o carro. Esse que está sendo o problema agora, nesse momento. Do lado de lá, olhem só as dificuldades. Carro pequeno passa quase que relando ali no carro cinza chumbo. A caminhonetinha, a picape parou e atrás, olhem só, sempre um motivo de apreensão. Há poucos dias, o povo comentou aqui no canal que a única solução para essa entrada da Vila Oliveira será a recolocação de um sinaleiro aqui, porque toda vez que um carro para, de repente, para entrar na vila, à esquerda, alguém que está um pouco com a velocidade um pouco excessiva atrás acaba não tendo tempo de parar. E Rolândia ainda não tem câmera, né, Pardal, né, que controla a velocidade aqui no perímetro urbano. Polícia agora orientando aqui a passagem dos veículos. Olhem só, aquele cruze branco, para passar do lado direito, teve que mostrar que tirou a carteira na raça mesmo, hein? Raspando lá no meio-fio, a roda direita raspando no meio-fio, para poder passar e livrar ali o, não sei se é um Monza, um carro cinza chumbo. Os dois veículos sinistrados aí, envolvidos no acidente, estão aguardando a presença da PRF, Polícia Rodoviária Federal, que é a encarregada de elaborar o croqui, o boletim de acidente. Ciclistas passaram, numa boa. Caminhão só tem uma alternativa, vai passar aqui na contramão para poder liberar aqui o tráfego sentido centro de Rolândia. Ambulância chegando, mas não é para esse acidente não. Estamos já quase sem bateria, podemos sair do ar a qualquer momento, aí vocês já vão descobrir.